E a gente faz uma pequena pausa entre os sorteios para a gente conhecer quem levou o terceiro prêmio do último domingo. Nós estamos aqui na cidade de Prudentópolis porque o Edemilson foi o feliz ganhador. Levou sozinho R$5.000, meu amigo. Tudo bem com você? Tudo bem, tudo ótimo. Melhor agora, né? Melhor. Viu? Falei antes que ele. E aí, como é que tá? Como é que foi domingo? Domingo foi só alegria lá em casa, muita diversão, a mãe tava pulando de alegria lá. Me conta, faz tempo que vocês participam aí do Hipersorte, ajuda Pai Brasil aqui da região? Sempre, a mãe direto sempre compra, põe no meu nome, põe no nome do pai e sempre lá acontece as surpresas aí. Muito bom. Que bom. E esse dinheiro aí, chegou numa hora boa, meu amigo, já? Tem destino pra ele? Ah, hoje tem. Provavelmente vai pagar todas as contas já. O que tá atrasado... Vai ser pago. Aí, gente, ele comprou, acreditou? E é claro que eu não vou embora sem fazer a entrega desse belíssimo cheque aqui, ó. R$5.000, segura, meu amigo. Olha aí, ó, que beleza. Pode olhar aí o cheque representando o valor do seu prêmio. E você que está acompanhando a gente em casa agora aqui da cidade de Prudentópolis e toda a região, compre, ajude a Pai Brasil, porque essa festa pode ser na sua casa. Comprando o Hipersorte e cedendo o direito de resgate, você pode ajudar a Pai Brasil. Realização, Capemisa Capitalização.